Une autre version. Vamos, vamos!
no primeiro round, teve a luta Diego Valdez, sistema bruto versus a Fulmeira Araújo, o Flávio Baiano. Iniciado o segundo round. O Diego precisa tudo do Brasil. Olha aí, Jacu. Olha, a rede, maltrata. Isso! Isso! Estamos juntos, vivenciando todas as emoções. Essa primeira luta. Troia paga em tudo. Pois, primeira etapa do campeonato menino, vai estar em Jacu. Segundo round. Olha
aplicando o nocaute técnico. Essa primeira luta. Vamos! A premiação. Vai aparecer ao apito do gol. Vai ganhar sua medalha. O WO Jonathan. Sem dragar se acomodando. Vencedor dessa primeira luta. O nocaute técnico. Arthur!